Fala galera, eu sou o Brunotz, o PKXD atualizou, chegou o Glider Rings, vamos conferir como tá essa novidade, mas primeiro deixe seu like, se inscreva no canal, se não for inscrito, ativa o sininho e vamos nessa, maluco! Muito bem, pessoal, Glider Rings, ó, tem umas nuvens aqui, meu Deus, novidade pintou aqui dentro do PKXD, meu Deus, finalmente no feriadão de São Paulo, PKXD teve sua atualização, resultados, pontuação, mano do céu, e bora lá, será que é por aqui que a gente começa o minigamer? Será? Não, é aqui no topo da torre, mano. No topo da torre. E é aqui, ó. Começar. A gente consegue a armadura, pode alugá-la. Mas, cara, deixa eu ver se eu não tendo armadura. Vamos ver agora, ó. Mano, olha! É com armadurazinha de planar. Olha, que top, um jetpack. Mano do céu. Mano, maninho e maninha. Top demais, PKXD. E aqui eu vou obter mais pontos. Cheguei aqui. Meu Deus, não peguei essa pontuação. Beleza, aqui eu vou pegar mais um embate. Tem aqui, ó, 10 pontinhos extras. Beleza. É basicamente igual como a gente havia falado do Gravidade Zero, né? Tem aqui também, ó. Opa. Cara, tá melhor do que com a armadura de planar, eu acho, hein? A armadura nova fazendo com isso aqui. É estilo jetpack mesmo do Gravidade Zero. Bora ver como é que vai ser o resultado. E opa! E aqui, agora, aqui, agora, aqui, agora, aqui, agora. Legal! Olha, anéis flutuantes. É o mesmo nome do Gravidade Zero, só que com a roupa nova, a armadura nova. Aí, ó, 480 moedas. Meu Deus do céu. Então é isso, galera. Corra, atualiza aí seu PKXD. Chegou o Glider Rings. Olha, fiz 99, tá fraco, preciso treinar mais. E vou treinando aqui com a galera. Venha! É, agora é a hora, meu filho. Venha pra cá jogar PKXD. Até mais. E tchau. Confira aí 5 códigos que eu postei hoje no canal, hein? 5 itens grátis pra você resgatar. Fui!